grande prazer compartilhar com vocês sobre como a gente pode transformar uma planta, né, que é cultivada aqui na nossa região, no nosso município de Nazaré Paulista, e é muito comum, é a cabaça, que ela pode ser consumida, né, e depois de consumida, a gente pode transformar ela em artesanato, das mais variadas formas. E pode ser transformado em instrumentos musicais, pode ser transformado em lindos objetos de decoração. Então é exatamente isso que nós vamos fazer hoje. Nós vamos mostrar para vocês como, através do artesanato, a gente pode transformar essa planta, né, que é a cabaça, num objeto onde a gente possa gerar renda e transformar em artesanato. Então eu vou compartilhar com vocês o que que nós vamos precisar para essa oficina, para que a gente possa mostrar para vocês como a gente pode transformar isso num artesanato. A gente vai usar aqui alguns utensílios, né, algumas ferramentas. Então eu tenho aqui uma pequena trena, né, para a gente, se precisar fazer uma medida, um estilete, um lápis, tesoura, caneta, uma ferramenta para poder abrir o buraquinho, punção, né? Uma régua, tesoura, uma lâmina de serra, uma escovinha para fazer a higienização, a limpeza, a chave de fenda, uma grosma para poder acertar, tirar as rebarbas. Então, nós temos aqui um vidrinho com água para que a gente possa também limpar os pincéis. Esse reservatóriozinho para que a gente possa preparar algumas tintas. Através desses pigmentos, né, se nós quisermos cores diferentes com a tinta branca, a gente pode conseguir várias tonalidades de cores. Então eu vou usar também a cola quente, vamos usar caixas de lâmpada, né, onde isso aqui vai servir como o cesto do balão de cabaça, que será a oficina de hoje. Nós vamos usar também pedaços de tecido para que a gente possa fazer a higienização das cabaças, a limpeza. Nós vamos usar a juta para que a gente possa envolver o cesto do balão. Então vamos lá. E uma lixa, também isqueiro, para nós podemos usar aqui para o barbante, para ele não desfiar. Então, o primeiro passo é nós pegarmos aqui a cabaça, né, e tirarmos dela o tampo para poder fazer a limpeza interna dela, tirando as sementes. E geralmente ela vem do cultivo, né? Quando a gente colhe ela, ela vem exatamente dessa forma. Então, nós vamos usar uma lixa, escovinhas, para poder fazer a higienização, a limpeza, tirando todo o resíduo. E aí a gente vai para o processo de preparação, que é a pintura. Então nós utilizaremos também pincéis para fazer essas pinturas. E seguindo em frente, depois de cortada aqui a cabaça, a gente vai extrair as sementes. Essas sementes vocês não jogam fora, elas podem ser semeadas para que venham novas plantas. Então, com a lixa, a gente começa aqui o processo da limpeza. Depois dela toda lixada, a gente vem com um paninho e vamos fazer a limpeza dela aqui, olha. Depois dessa cabaça totalmente limpa, higienizada, é importante a gente vir com um material, com um produto que pode ser usado da tua escolha, né, que é um fungicida, para prepará-la, para ela não pegar caruncho, para ele ter uma maior durabilidade. E aí, depois dela limpa, higienizada, a gente passa um fundo branco, tá, com a tinta. Depois desse fundo branco, nós vamos ir com a marcação para que a gente possa ver com a pintura. Então
Então, nós vamos dividir eles em partes iguais. Certo? Depois de marcado, a gente pode vir com a punção, né, para fazermos aqui o furo, aonde vai segurar o cesto. Tá? Então aqui nós vamos fazer com a ferramenta, com punção, né, quatro furos para segurar a cesta. E esses furos será a parte onde vai ser passado o barbante que vai segurar o cesto. Ok? Sendo feitos os furos, aí a gente pode, aqui em cima também nós precisamos furar para segurar, será a parte que vai ser segurado, pendurado o balão. Bom, agora depois desse processo, a gente pode vir com a pintura, com a tinta colorida, né? Vamos lá. Vamos começar aqui com essa tinta. Não se preocupem se borrar um pouquinho a lateral, depois a gente vem com os pontinhos e aí você corrige a parte que não vai ficar totalmente certa. Aí eu tenho outros pincéis, mas para aqueles que não têm muito pincel, a gente pode usar aqui um reservatório com água para poder usar o mesmo pincel, limpando para usarmos outra cor de tinta. Tá? Então vamos usar agora o vermelho. Tá? Então nós temos aqui as cores vermelha e azul. E agora nós vamos colocar uma outra cor. Eu quero agradecer essa grande oportunidade do Revelando SP Online. Também agradecer o apoio da Prefeitura Municipal de Nazaré Paulista por essa oportunidade. E que através dessa oficina a gente possa ensinar outras pessoas a também transformar um objeto em artesanato, gerando emprego e renda. Ok, agora então pintada. Se você tiver a possibilidade de usar um secador, você pode ter uma maior rapidez na secagem. Mas se você não tiver, você pode colocar ao sol e ela também vai fazer esse processo de secagem. Então aqui só para demonstrar. Sendo feito a pintura, ela vai então para secagem. E aí nós temos aqui já uma peça que já foi pintada, né? Então nós vamos fazer o processo agora de finalização desse produto, que é a colocação do cesto. Para fazer o cesto, eu usei uma caixa de lâmpada, né? Reforçando a reciclagem, a sustentabilidade, o produto de reaproveitamento. Então, eu cortei ela ao meio e transformei ela nesse cesto envolvendo com um papel pardo, para que não precisasse efetuar a pintura dessa caixinha de papelão. Então, aqui está feito esse processo, né, onde eu colei o papel craft, e agora eu vou vir finalizando aqui com a cola quente. Bom, temos então o nosso cesto, tá? Então agora nós vamos fazer a colocação do cesto. Aí nós temos aqui já os furos.
a escolha das ferramentas corretas para facilitar no manuseio e no término do acabamento. Bom, sendo feito isso, nós podemos envolver nesse cesto a juta, que também é um material de reaproveitamento e uma reciclagem, tá? Agora nós vamos fazer a parte aqui, olha, do furo de cima, que é o furo que vai segurar, vai pendurar o balão. Bom, agora que nós furamos a parte de cima, a gente vem com o barbante usar a lâmina aqui para cortar. Faço. Olha, tá vendo que o barbante ele desfia? Então a gente vem com o isqueiro. Observe que ele saiu aqui, então a gente vem, faz um nozinho para ele não soltar. Olha só, e está pronto o nosso balãozinho de cabaça, tá? É claro que aqui é importante a gente vir com o processo de verniz. Então nós podemos usar aqui esse verniz para dar uma maior durabilidade no seu produto e também para que ele possa ter mais brilho. Então, está feito aqui um balão de cabaça que vai enfeitar os lares como um lindo objeto de decoração. Eu espero que vocês tenham gostado. E olha só. Muito obrigado a todos.